Bom dia, senhor. Bom dia, senhora. Tudo bem? A senhora vai para Gentil próximo a... Não, eu gostaria de dar uma volta na cidade, se possível. É que hoje é meu aniversário e meu pai vai me dar uma corrida. Ah, que bom. Parabéns. Obrigada. Só tem um problema, senhora, que vai alterar um pouco aqui o valor da corrida no aplicativo. Tem um problema para a senhora? Não, não. Sem problema. Tá ok, então. O que é isso aqui? Isso é um shopping, senhora. Você não conhece o shopping aqui de Belém? Não, na época que era Mesbla. Mesbla? Isso é antigo, viu? Faz tempo, né? É? É, faz tempo. Aqui é as docas, né? É sim, aqui é a estação das docas. Não é mais as docas. É um turístico agora. Sim. Você faz nunca viu tempo, aqui? Né? Eu vim faz muito, muito tempo. Que lindo museu. Eu gostava de ver aqui, ver os animais. É um museu? Ainda é sim, muito bonito aí. Nossa, tá moderna a casa do governador, né? É. Eu tenho até teatro aí dentro. Sério? Sério. Ai, que legal. Ah, senhora, aquele aplicativo aqui, olha, o valor deu esse aqui. O senhor pode passar depois para vir buscar? Posso, posso sim, senhora. Você tudo bem. Pode até ter. Mais tarde. Obrigada. Mais tarde, senhora. Obrigado. Boa viagem. Diga. Bom dia, senhora. Eu vim aqui cobrar um dinheiro, uma corrida que eu fiz de uma senhora. Dinheiro? É, de uma senhora que fez uma corrida. Uma Quem? Senhora jovem, assim, assim. Sei disso, uma morena. Jovem. Você tá falando da minha filha que morreu há muitos anos? Foi, mas eu dei uma carona ontem pra não, ela. Não, não pode ser isso. Não? Não, de jeito nenhum. E agora? Há muitos anos. Muitos anos? Há muitos anos. Tá ok, senhora. Obrigado. Tá. Tchau. Até logo. Alô, seus seguidores de assuntos sobrenaturais. Vocês viram aí a história, né? Essa menina aí era a Josefina Conte, que nasceu no dia 19 de abril de 1915 e morreu no dia 16 de agosto de 1931. Então ela tinha 16 anos. Quem vai me ajudar nesse vídeo aqui pra gente falar é o Lucas Brandão, meu amigo aqui, meu vizinho. A gente já fez outros vídeos, outro vídeo junto aí no canal também. E essa é uma história muito da nossa cidade. A gente tá aqui em Belém do Pará, começou tudo aqui. A gente até conversava antes no tempo da Belle Époque, que tinha um bocado de coisa boa em Belém. Era a principal cidade do Brasil, mais ou menos naquele período, né? E aí, como é que foi? Diz que a Josefina, ela era filha de um grande empresário italiano. Na época eles tinham uma loja de sapato aqui em Belém, que era bem famosa e tal, que era a fábrica de sapato Boa Fama. Era na rua Gaspar Viana 124. A fábrica de sapato, qual é o nome da fábrica? Tem? Boa Fama. Boa Fama. Fábrica de sapato Boa Fama, que era na Gaspar Viana, quem sabe aí, né, dos lugares em Belém. Quem é de Belém vai saber. É, 124. Nome da número, onde ficava essa loja, é só correr na Gaspar Viana e vai saber mais ou menos aonde era a loja. O Nicolau Conte, que era o pai da Josefina Conte. E aí era o seguinte, né? Ele era rico,
E naquela época não tinha muito táxi assim, rodando em Belém e tudo, né? Tudo tava começando a crescer no Brasil, inclusive em Belém. Sempre que ela fazia aniversário, ela gostava, né, de... Era como se fosse uma tradição. Desde quando ela tinha uns 12 anos por aí, o pai dela começou a pagar todo aniversário dela, ela dá de táxi pra conhecer Belém. Ela ficava rodando a cidade. Ela ficava rodando a cidade pra poder conhecer. E aí, isso aí era o que ela fazia até ela morrer. Ela morreu em 1931, com 16 anos. 16 anos. 16 de agosto que ela morreu. No dia 16 de agosto, vítima de tuberculose. Mas tem umas coisas estranhas também que dizem que na autópsia dela encontraram os objetos perfurantes. Pontiagudos dentro do corpo dela. A gente não sabe se era agulha, se era, sei lá, alguma outra coisa assim, de metal, ou então de madeira. Encontraram alguma coisa dentro dela, entendeu? Ainda tem uma outra história também que dizem, mas essa já foi desmentida, que ela também, ela passou, ela tava de carona num táxi, o táxi não obedeceu o exército, ali a polícia, e foi metralhada e ela acabou falecendo junto. Essa história, ela foi desmentida já, não, o que aconteceu mesmo foi que ela morreu de tuberculose e ela foi enterrada no cemitério Santa Isabel. Santa Isabel, quem é de Belém vai conhecer esse cemitério. Vai conhecer esse cemitério. Muito e tem fotos lá do túmulo dela, com a foto dela. Teve jovens que foram lá, tiraram foto, inclusive falaram que a foto dela aí, que você pode ver na imagem, que a foto dela segue eles, o olhar dela segue eles, quando eles estão andando por ali por perto. Em 1985, acontece um caso dela sair da porta desse cemitério, pega um táxi e pede para dar uma volta na cidade, para ver os pontos turísticos de Belém, que ela pediu pro taxista e tal. Aí acabou acontecendo, em cada ano um taxista fala que uma jovem, tipo, apretando de ter uns 15, 16 anos mesmo, branquinha, do jeito que ela era, pede pra ela dar a volta na cidade. Aí ela fala que a gente era dela, que o pai dela tem esse costume de pagar o táxi pra ela andar e tal. Aí começou essa lenda. A história mais conhecida foi que o taxista de 1985 pegou a Josefina, levou até a casa dela ou dos parentes dela, e naquele dia ele deixou ela, que o que acontece, ela dá a volta no táxi e diz pro taxista ir no dia seguinte pegar o dinheiro. Isso. Quando o táxi vai pegar o dinheiro no dia seguinte, ele bate, ó, deu carona pra mulher aí na sua casa e tudo. Aí a senhora falou, olha, aqui não tem nenhuma jovem, tudo. Não, mas tem, entrou aí, eu vi entrando. E aí, com descuido, a porta abriu e o taxista vê a foto da Josefina e diz que é ela lá. Aí o taxista fala, essa menina aqui que eu vi, ela até fala o nome, Josefina Conte e tal, ela me disse que o pai dela paga o táxi pra ela ir em cada aniversário visitar os pontos turísticos de Belém e tal. Aí a velhinha fica olhando assim, Josefina era minha filha, ela morreu já faz tempo e tal. Aí todos os taxistas ficam meio em choque assim, pensando o que tá acontecendo e tal, se era brincadeira, se não era, mas a maioria ia embora assim com medo. Muitos taxistas já falaram, né, tem relatos de taxistas mesmo que falam que essa história aconteceu aqui na cidade de Belém. Eu vi até uma história do ex-prefeito de Belém, o Dulson Marcos, era taxista, e ele conta alguma história. O Dudu, né? É. Ele conta uma história que quando ele era taxista, a galera já falava que acontecia com os amigos dele. E que ele tinha medo de passar no cemitério pra não pegar. Rolava essa lenda já faz um tempão. Aí, tipo assim, nessa época que era mais comum ter táxi e tal, até hoje ainda tem, mas com esse negócio de Uber e tal, 99, acabou isso. Agora tudo pelo aplicativo e tal. Antigamente as pessoas pediam pra parar e tal, você sabe como funciona. Aí sempre, tipo assim, de tardezinha assim, ou então de noitinha, a moça pedia pra dar uma volta, conhecer os pontos turísticos, de manhã também ela pedia. Começou a se popularizar essa lenda urbana da menina, porque eles iam e cobrar no outro dia o dinheiro da viagem na casa da menina, e eles ficavam de cara, porque não tinha mais menina, entendeu? Ela já tinha morrido faz tempo já, tinha só uma senhorazinha que contava a história, e ficavam surpreendidos. Pra vocês que não sabem, a Josefina estudou no colégio Santa Catarina. Exatamente. Lá na Brás de Guiar. Pra quem... Não, na Avenida Nazaré. Mas tem a parte de trás que é Brás de Guiar. É a Avenida Nazaré, a principal, a entrada. Aí ela estudava lá e
uma galera não sabia disso. Tá. Exatamente, ela era aluna do colégio Santa Catarina. E os familiares dela continuaram estudando lá no Santa Catarina. Pois é. Mesmo depois ela corta você, que é de Belém, que estuda em Santa Catarina, cuidar. Que aquele colégio, ele tem uma coisa meio antiga, né? Meio trash ali, ele pode ser bom e tudo, mas, mano, já pensou a Conte andando por ali, você tá ali tudo na sala de aula, de repente. Se né? para um táxi lá com uma mocinha assim de vestido branco. Branquinha, eu vou sair correndo, que eu vou ficar com medo. Cuidado com vocês aí no Santa Catarina, mas ela estudou ali no Santa Catarina, né? Ela, e a família dela existe ainda. É a família Conte, é só você procurar. Provavelmente até, quem sabe, hoje tem alguém lá, uma tataraneta. Talvez tenha. Aqui por Belém, se vocês forem entrar, vocês conseguem procurar. É algum familiar dela que ainda esteja vivo e tal, aí vocês podem perguntar. Você dá um like no nosso canal aí, se inscreva. E participe aqui no nosso canal do YouTube do Siga Fantasma. Esse é o primeiro caso de 2020. Então vem conosco, né, Lucas? A gente vai fazer mais de vídeo. Vai rolar mais vídeo. Aqui embaixo apareceu o Instagram meu e do Peter. Sigam aí. Beleza, galera? Então não se esqueça de se inscrever, vai lá, dá um like e até o próximo vídeo. Valeu, galera. Alô, seus seguidores de assuntos sobrenaturais. Vocês viram aí essa história sinistra da Josefina Conte? Não, consegui. De novo. É isso aí. E aí eu acho que foi em 85 que teve o descuido, né? Ou não, até antes disso, que ela bate na porta e a mãe dela atende, né? E aí quando olha na foto... Aí não, bora contar isso, porque tu falou errado. E aí sabe que a minha pergunta agora, será que a mãe dela estava viva em 1985? Se ela é de 1985... É possível que esteja bem velhinha. Não, não sei. Talvez, né? Ela tava velhinha já. Mas, enfim. É assim, você tem que falar que... depois de 1985, um dos taxistas foi atrás da casa dela e a mãe, por um descuido, acabou deixando a porta abrir e ele viu a fotografia. Aí ele pergunta, essa jovem aqui que eu vi e tal, só que aí a mãe, que é velhinha, fala... que ela já morreu faz tempo e tal. Aí o cara fica assim, assustado. Assustado. E que... começou a se popularizar. Obrigado. Tá, tchau. Até logo. E aí, acreditou? Acreditou.